Estamos aí fabricando uma lareira ecológica, um pote de flor, pode ser, de concreto. Aí colocamos areia, uma lata no fundo, pode ser uma ou mais conforme o tamanho dos potes. Aí pode ser até umas 3 latinhas para pôr dentro. E aí vai em redor dela toda com areia. Até aqui, depois vou prosseguir. E aí colocando o restante das pedras para incrementar, ficar mais bonitinho, ilustrado. Daí agora para frente vamos também cortar por enquanto, daí depois mais vamos continuar. Aí agora está o restante colocando álcool no copo e só botar fogo, e aí vai permanecer aquecido.